Boa noite, meu nome é Melania Amorim, eu sou médica ginecologista e obstetra, professora de ginecologia e obstetrícia, pesquisadora, trabalho na linha de medicina baseada em evidências, em saúde reprodutiva, trabalho com mortalidade materna. Nesse dia tão intenso, eu venho aqui apresentar a temática do aborto sob a óptica da mortalidade materna e apresentar as evidências pertinentes à necessidade premente de legalizar o aborto como forma de redução da mortalidade materna e das sérias repercussões de morbidade materna relacionada com o abortamento, da necessidade de legalizar como direito reprodutivo da mulher, da necessidade de legalizar como forma de redução dos abortamentos, que são um sério problema de saúde pública no Brasil e em todo o mundo. Boa noite. Boa noite. O áudio está bem? Então, como nós falávamos, é extremamente importante e pertinente essa discussão. Não é uma discussão restrita à temática feminista, é uma discussão que interessa a todas as pessoas, é uma discussão de relevância universal. Mas interessa particularmente a nós todos interessados em saúde pública, porque e as pessoas que se interessam por evidências científicas, porque e eu venho aqui apresentar esse ponto de vista, porque as evidências científicas, elas têm bastas vezes demonstrado que a medida mais simples para reduzir drasticamente as mortes maternas e a morbidade materna relacionada com o aborto é legalizar o aborto e torná-lo amplamente, melhorou o áudio, gente, e torná-lo amplamente acessível dentro do sistema de saúde. Isso, obviamente, mediante a decisão da mulher. As evidências científicas pertinentes a isso são amplas e elas foram recentemente sumariadas em um artigo muito importante que foi publicado nessa revista aqui da Federação Internacional das Sociedades de Ginecologia e Obstetrícia, pelo professor Faundes, As Evidências sobre Abortamento Seguro e Legal, porque esse problema é um problema internacional, ele não é restrito ao Brasil, e estão acessíveis, esse artigo está disponível online. E o professor Faundes revisa esse importante corpo de evidências científicas neste artigo. Voltando, eu quero colocar que a gente não se trata nesse momento de polarizar o debate em favor do aborto ou contra o aborto. Isso é uma falsa dicotomia, isso é uma polarização. A gente dificilmente vai encontrar alguém que se diga a favor do aborto. O aborto é uma decisão íntima, dolorosa, difícil, eticamente complicada de negociar, até mesmo para a mulher que a ela recorre. Da mesma forma, é muito fácil você dizer, até porque é socialmente mais aceitável, você dizer: ah, não, eu sou contra o aborto. Não se trata de ser favorável ou ser contra o aborto. O aborto em si é uma decisão íntima, pessoal, intransferível, mas é que ela acaba por mobilizar muitas esferas da sociedade e ensejar discussões que não são pertinentes ao caso, discussões filosóficas, religiosas, políticas. E aí as pessoas usam suas crenças e convicções, querendo prevalecer sobre as dos outros, e esquecem do mais importante, das mulheres que sofrem, que são muitas. E elas esquecem que essa legislação que aí está, essa legislação proibitiva, só promove sofrimento e dor. Essas mulheres, elas continuam existindo, elas continuam abortando, e são muitos abortos, gente. Nós temos em torno, aqui no Brasil, de 800 mil abortos provocados por ano. Ou mais perto de você, uma em cada cinco mulheres que estão abortando. Certamente você conhece uma mulher que já abortou. Eu conheço muitas, em função da minha profissão. Já escutei muitas histórias. Mas cada um de vocês certamente tem perto de você
uma mulher que já abortou. E o que a gente quer colocar é que a criminalização, ela somente aumenta a mortalidade e a morbidade, que são as complicações decorrentes do aborto, e não reduz a incidência, não reduz o número de abortos provocados. Enquanto que a descriminalização, e quando você acolhe essas mulheres dentro do sistema de saúde, isso vai rapidamente reduzir a mortalidade relacionada com aborto, não vai aumentar o número de abortos provocados, e na verdade, em médio e em longo prazo, vai tender a reduzir o número total de abortos provocados. E isso é algo que as evidências em todo o mundo têm demonstrado bem, até por experimentos, reais que aconteceram em vários países. A gente vive num mundo muito desigual, um mundo em que há países ricos, países pobres, países com leis restritivas, com leis absurdas. Nós temos cinco países no mundo onde o aborto é proibido em qualquer situação, até para salvar a vida da gestante. Existem países em que as mulheres não podem abortar em hipótese alguma, e existem países em que o aborto é legal. Então a gente pode comparar, e a gente pode comparar às vezes esses países ao longo do tempo, países em que o aborto era proibido, em que o aborto foi legalizado, depois o aborto foi criminalizado, e a gente pode comparar como é a mortalidade materna, como é o número de abortos nesses países. Então existe, digamos assim, um experimento natural. E o que é que a gente observa em todo o mundo? O aborto continua representando um problema muito sério para as mulheres, um problema sério de saúde pública. É um problema para o bem-estar biopsicossocial e espiritual, é um problema sério para a vida. O aborto continua respondendo por 15%, 15% das mortes maternas. E essas mortes maternas, a maioria ocorre nos países com as leis restritivas. E, na verdade, nesses países, as mortes ocorrem porque o aborto é ilegal. E essas mortes, elas poderiam ser evitadas se as mulheres tivessem acesso a aborto seguro e aborto, o aborto fosse legal. Isso tem sido demonstrado nos países em que houve recentemente reforma das leis de aborto. Um exemplo bem recente é, por exemplo, a Guiana, o Nepal, a África do Sul e, bem recentemente mesmo, o Uruguai. Então, o Uruguai implementou há pouco tempo a experiência de redução de danos e, mais recentemente ainda, legalizou o aborto. E o que é que se observa? É claro que o alvo imediato é a redução da mortalidade materna, mas a gente acaba encontrando também, em médio e em longo prazo, uma redução do número de abortamentos provocados na medida em que as mulheres começam a ser acolhidas pelo sistema de saúde. Porque assim, a prevenção primária da gravidez indesejada, a gente consegue com o uso consistente de contracepção efetiva, sim. Porém, nenhum método contraceptivo é 100% efetivo. Depois, em vários países existe restrição importante para o uso de métodos muito efetivos. E como nós sabemos, muitos grupos, e grupos que são contra aborto, também são contra o uso de métodos contraceptivos. Eu até apresentei recentemente no Facebook um folhetinho que eu recebi quando eu fui ao Senado, de grupos que supostamente se dizem pró-vida, dizendo que pílula era abortiva, que DIU era abortivo, que maioria desses métodos são abortivos e contra o uso de métodos contraceptivos. Então há grupos que dificultam o acesso à contracepção. E a gente tem que lembrar que são estatísticas também mundiais. Uma parte importante das gestações, até 50%, acontecem em mulheres que estão usando algum método contraceptivo. Então, não é que as mulheres sejam irresponsáveis e estejam engravidando porque elas querem. Uma parte dessas mulheres engravidam mesmo quando elas estão usando métodos contraceptivos. Então, isso resulta em aproximadamente 33 milhões de gestações acidentais por ano. Então, assim, a gente não basta só oferecer contracepção efetiva. A gente tem que oferecer contracepção efetiva, sim, como parte da política das
gestações indesejadas, mas em todos os países do mundo a gente também tem que oferecer para prevenção de morte materna, para prevenção de danos, o acesso ao aborto seguro e ao aborto legal.